The marine grasslands are one of the habitats with the greatest natural value, providing a wide range of services. They are nurseries to countless species, play an important role in carbon sequestration, and are home to the endangered seahorses and bottlenose dolphins. As part of the project called Mar dá bom clima, Sea Gives a Good Climate, students from the Setúbal region in Portugal embark on a journey to learn about the marine grasslands of the Troia Peninsula. They will be participating in an inclusive educational project led by local fisherwomen and biologists as their marine guides. This initiative was promoted by Ocean Alive, an NGO led by women who are deeply passionate about the sea. Ocean Alive é uma cooperativa de educação marinha que atua no estuário do Sado para a proteção de um habitat que é desconhecido para a maior parte das pessoas, que são as pradarias de ervas marinhas. The enthusiasm is general and contagious. Students and teachers are split into small groups, each with a different activity. They absorb every word. There is so much to learn. And the best is yet to come. O projeto em que se integra a atividade que nós estamos hoje aqui a fazer tem como objetivo dar a conhecer aos alunos, aos jovens de Setúbal e daqui desta região, e que tenham um contacto experiencial com as pradarias marinhas e conhecer os vários serviços que elas nos prestam, nomeadamente o sequestro do carbono. Elas têm uma capacidade até 35 vezes superior à das florestas tropicais em sequestrar, em retirar o carbono da atmosfera e sequestrá-lo no sedimento. Portanto, o que nós viemos aqui fazer hoje foi experimentar pela primeira vez, vestir os fatos de neoprene, pôr as máscaras e realmente mergulhar nestas florestas marinhas. At low tide, the sea reveals the marine grasslands. But experiencing this amazing submerged prairies in a dive is an adventure some of the students would not miss. Os alunos estão a fazer um trabalho de investigação e hoje tiveram então este momento para fazerem uma investigação no terreno. E, paralelamente, a Cidália é uma das pescadoras que esteve a ser treinada para utilizar o seu GPS e poder mapear, recolher dados científicos deste habitat. Por isso, a sua presença é ser tão importante aqui hoje para mostrar aos jovens de que forma é que o conhecimento tradicional e as pessoas que estão todos os dias no estuário podem ser valiosas para ceder dados que depois permitem que todos juntos e em colaboração possamos então tomar melhores decisões para a gestão das pradarias marinhas do Sado. O guardião do mar para mim tem mais a ver com a limpeza do lixo marinho, uma coisa que eu já faço há quase 2 anos e temos feito com muitas limpezas com voluntários, eu com a minha filha que também é guardião do mar. Havia muito lixo marinho, muita coisa que estava a prejudicar tanto dentro do rio como fora do rio, e está a prejudicar, continua a prejudicar, calhar já não tanto porque já tiramos muito, muito. Nós já tiramos uma média de 50 a 60 toneladas de lixo marinho. Portanto, lixo também podem apanhar. À medida que também trabalham connosco, ainda hoje a Cidália estava ali na maré e dizia que estava a aprender coisas novas, como eu também estava a aprender com ela. Ela chama uma coisa a certos animais e eu chamo outra coisa, mas em conjunto nós conseguimos então aprender mutuamente e em colaboração. A atividade que nós tivemos aqui a fazer hoje foi o primeiro contacto que estes alunos, que já estão desde novembro a investigar acerca das ervas marinhas, tiveram o seu primeiro contacto experiencial com este habitat. The main goal of the project Mar dá bom clima is to create an experiential bond among students and support teachers in the pedagogical curricula of the conservation of marine grasslands. Não, um abraço muito apertadinho. Acho que para eles hoje também foi uma experiência única. Tivemos duas professoras que nunca mergulharam e que este ano mergulharam aqui agora nesta atividade. Eu não tive coragem, mas foi uma experiência enriquecedora. E para os nossos alunos eu acho que vai ser uma mais-valia. Neste projeto trabalhamos diretamente com 2 tipos de atores. Nós queremos formar líderes dentro da comunidade educativa e líderes dentro da comunidade pescatória para que possam, por um lado, ficar informados sobre isto, mas que possam sensibilizar outros e consigamos, em conjunto, encontrar soluções locais para combater o problema das alterações climáticas através da proteção das pradarias marinhas.